tour pelo rio Cachoeira, Bom Jardim, rio Cachoeira. Ou é rio Cachoeira? Rio tem cachoeira. É rio ou córrego isso aqui? Então, mas cachoeira tem córrego e rio. Isso é o quê? Um córrego, né? Uma represa. Eu tô com medo. Parece que eu não era da roça quando eu era criança. Sou a verdadeira roceira. Linda aqui. Vou mostrar pra vocês como é lindo. Companheiros. Se eu vou na água, muito gelada. Em época de junho, muito frio. Se fosse uma época assim de muito calor, rapaz, eu sou muito frienta. Não existe um ser na face da terra que sente mais frio que eu. Muito, sou muito frienta. Não rola.